saudade do luar da minha terra, lá na serra branquejando, folhas secas pelo chão. Este luar da cidade é tão escuro, não tem aquela saudade do luar lá do sertão. Não há hoje, gente, ou não, luar como esse do sertão. Não há hoje, gente, ou não, luar como esse do sertão. A lua nasce por detrás da verde mata, mas parece um sol de prata parateando a solidão. A gente pega na viola que ponteia, a canção é a lua cheia no nascer do coração. Não há hoje, gente, ou não, luar como esse do sertão. Não há hoje, gente, ou não, luar como esse do sertão. Coisa mais bela nesse mundo não existe do que eu visse um galo triste no sertão se faz luar. Parece até que a alma da lua que se encanta estaria na garganta desse galo a soluçar. Não há hoje, gente, ou não, luar como esse do sertão. A gente fria dessa terra sem poesia não se importa com essa lua, nem faz causo do luar. Enquanto a onça lá na verde capoeira leva uma hora inteira vendo a lua meditar. Não há hoje, gente, ou não, luar como esse do sertão. Não há hoje, gente, ou não, luar como esse do sertão. Ai, quem me dera que eu morresse lá na serra, abraçando a minha terra e dormindo de uma vez. Ser enterrado numa grota pequenina, onde à tarde a sururina chora sua viuvez. Thank you.
de Catulo da Paixão cearense. Cearense só de sobrenome, hein, gente? Maranhense de São Luís. E Melodia de João Pernambuco. Esse clássico extraordinário da nossa música brasileira, Luar do Sertão. Pois é, boa noite, meus irmãozinhos. É um prazer estar aqui com vocês mais uma vez. Vamos levar a vocês um bocado de cantoria, um bocado de canções, de poemas, para aqueles que amam a nossa poesia cabocla, né? O Nono ainda não pintou, a Adriana já está por aí, a Ailton está comandando aqui na direção. E a gente vai levando para vocês, tá? De João da Silveira, a gente canta Recordação de Vaqueiro. Sertão, pedaço de ouro que trago dentro do peito. Eu só vivo satisfeito lembrando o meu pé de serra. De açudes e enxurradas as noites iluaradas e o riso das namoradas que deixei na minha terra, amor. Aos 60 anos trabalhei muito com gado, continuo apaixonado por tudo quanto é sertão. Toda minha mocidade pelejo sem vaidade e hoje alimento saudade com festa de apartação boiada. Vaqueiro invejado, lutei em muitas fazendas, soube zelar minhas tendas e aos patrões dei prazer. E hoje, velho cansado, esquecido, desprezado, lembrando a vida de gado, levo meu tempo a roer boiada. Muitos cavalos, asa branca, guarani, flecha, peixe, buriti, riso do ano e palmeira. Palmeira em pé de morão foi o melhor do sertão, tido como campeão em toda minha fronteira. Uê. Botava cavalo em boi, da terra fugi do eixo, ferrava a tábua do queixo e depois serrava as pontas. Fosse touro ou barbatão, levava tudo ao morão e do gado do meu patrão sempre prestei boas contas. Gado crioulo que era tão corredor, o gado de mais amor e do leite mais saboroso. O
gado de hoje é raçado, manhoso, muito aguado. E cavalo bom de gado também é muito custoso. Cercas de pedras e cercas de pau a pique, queimei muito chique-chique para a forragem do gado. Ao amanhecer o dia, desleitava a vacaria e alegre conduzia nas redes a outro cercado. Tempo foi se passando, não há mais gado comum, não reina prazer nenhum com que recorde esse drama. Das secas que sucederam, meus bons cavalos morreram, também desapareceram muitos colegas de fama. As minhas grandes vitórias entre pessoas amigas, das vaquejadas antigas, tenho medalhas guardadas. Taças, retratos, cartões, guardo entre as emoções minhas condecorações das antigas vaquejadas. Montei cercas de pedras e cercas de pau a pique, queimei muito chique-chique para a forragem do gado. Ao amanhecer o dia, desleitava a vacaria e alegre conduzia nas redes a outro cercado. As minhas grandes vitórias entre pessoas amigas, das vaquejadas antigas, tenho medalhas guardadas. Taças, retratos, cartões, guardo entre as emoções minhas condecorações das antigas vaquejadas. Adeus, prezados vaqueiros, adeus, morenas mimosas, adeus, loirinhas dengosas, tão cheias de vaidade. Adeus, minha mocidade, quem mais lembra é quem mais sofre. Fiz do coração um cofre pra guardar minha saudade. Adeus, minha mocidade, quem mais lembra e quem mais sofre. Fiz do coração um cofre pra guardar minha saudade. É
isso aí, gente. Do meu grande mestre, João Francisco Silveira, nosso querido João da Silveira. Alô, Rosinha, se estiver ouvindo esse quadro, meu anjo, liga aí o velho mestre aí na cidade de Itatuba, que eu estou mandando um abraço pra ele, tá? É, com 93 anos, mas tá lúcido como ninguém, ainda cantando bonito. Obrigado, mestre. Pois é, gente, então, continuando com o nosso trabalho, ele acaba de chegar, nosso companheirinho, Nuno Medeiros, atendendo o recado dos nossos companheiros, né? Boa noite, meu querido Nuno Medeiros. Boa noite, poeta Marinho. Boa noite a todos os amigos que estão presentes aqui na nossa live. Acabei de chegar, viu, poeta? Acabei de chegar, o trânsito estava infernal hoje. Gente que mora longe, né? É, o jegue tá atolou-se no asfalto. A gente que mora longe sabe como é que é, né? Então, nós estamos por aqui. Chegamos agora para ter essa interação com os nossos amigos aqui no Facebook. E também o pessoal que tá ouvindo a gente aí pela Rádio Ucran, radiocran.com.br, poeta. É isso aí, viu? Então vamos levar a nossa mensagem a todo esse povão amante da nossa poesia cabocla, desses recados bem nossos, bem Nordeste, bem Brasil, né? Bem coisa da gente, né? O povo, meu querido Nono. Olha o povo, hein? Sandra Marcelino com a gente, a primeirona aqui. Oh, é a vizinha, né, rapaz? É vizinha. Geraldo Laurentino. Opa, Geraldo. Geraldo é, acho que é filho de Bastião Laurentino, é. É meu parente ainda, né? O pai dele era primo legítimo do seu Manuel Anulino, meu velho pai. Esse Geraldo acho que mora em Brasília. Marli Lopes com a gente. Marli Lopes. Isso. Obrigado, Marli. Poeta Charles Gomes por aqui. Alô, Charles Gomes. Um abraço, velho. Madá Maria com a gente. Alô, Madalena. Essa é a semente do nosso Pernambuco, né? Efigênia Gabriel. Alô, Efigênia. Efigênia é sobrinha minha, filha da dona Laide, né? Foi minha irmã. Pois é, ela reside lá em Januário Seco. Não, hoje é Boa Saúde, né? Outrora era Januário Seco, hoje é Boa Saúde. Lá naquele recanto de Lagoa Salgada, Lagoa de Pedra, Monte Alegre, que um dia foi bagaço. Aquele recanto da zona do agreste do nosso Rio Grande do Norte, né? Efigênia, minha linda, obrigado aí pelo contato, né? E recomendações aí à tua mãe e ao Zé. Muito bem, Vando da Solânia Portões com a gente também. Alô, Vando, lá em Solânia, né, meu pedaço. Marli Lopes. Alô, Marli, um abraço, obrigado. É, Lucila Guedes, por aqui. Eita, Lucila, como é que tá você, meu anjo? Rosinete Cândido. Rosinete Cândido? Isso. Eita, rapaz, é a Rosa, filha do Chico Véi. Alô, Rosinete, obrigado, minha linda. Poeta Zé Cândido por aqui também. Alô, Zé Cândido, obrigado, meu irmãozinho. Zé Cândido é um repentista extraordinário, natural de Encanto, zona oeste do Rio Grande do Norte. Companheiro nosso aqui da Ucrânia, da União dos Cordelistas, Repentistas e Apologistas do Nordeste, né? Um abraço, Zé, obrigado. Esmeralda Fernandes, boa noite, Sebastião. Estou aqui do outro lado te assistindo. Eita, minha prima linda. Um cheiro pra você, meu amor. É que a mensagem passou, por isso não vi a história do cheiro. Dirceu Martins com a gente. Dirceu Martins? Isso. Sim, a Esmeralda tá lá em João Pessoa, tá? Dirceu Martins, obrigado aí, meu querido, pelo contato. Aqui é deixa eu ver, Raimundo Nonato de Andrade. Ei, esse aí é o pai d'égua, rapaz. Nonato, pai d'égua, tá certo. Acaba lá de Souza, viu? Um abraço, pai d'égua. Jobson Exídio. Alô, Jobson, caboclo do Rio Grande do Norte, lá daquelas bandas de Nova Cruz, daquele recanto da nossa querida Santo Antônio do Salto da Onça, de Lagoa de Pedra, aquele recanto de montanhas, de várzea. Eita, saudade daquelas bandas de Goianinho, de São José do Milpibu. Falando de São José do Milpibu, meus cumprimentos à minha querida Cláudia Borges, poetisa extraordinária. Ela tem um movimento cultural muito grande lá em São José do Milpibu. Um abraço pra você, minha querida. Pois é, nossa amiga da Luz lá em Pedra Lavrada, enviando aquele abraço a você. Boa noite, Nono. Boa noite, minha amiga. Alô, da Luz. Um abraço a você aí em Pedra Lavrada, viu, Nuno?
Eu tô fazendo um danado de um livro, preparando um material para um livro. E fazendo uma pesquisazinha lá no pedaço da luz. Ah. Eu descobri lá em Nova Palmeira duas pérolas, né, rapaz? Olha aí, tá vendo? Ou você já tinha descoberto antes, que eu sei, né? Que era governadora que era, né? Era uma, e agora a outra, rapaz. A maior poetisa conhecida do Rio Grande do Norte não era Alta de Souza, que era natural do Macaíba. Era Dona Zila da Costa Mamede, rapaz, natural do Nova Palmeira, é brincadeira. Olha isso aí da luz, tá. Então seguiu o mesmo destino da Fátima Bezerra, né? Pois é. Rapaz. Que a Fátima, que é governadora do Rio Grande do Norte, é também natural de Nova Palmeira, lá vizinha da luz, ali do pedaço ali, né? Olha aí, Dalu, brevemente aí, livro do poeta Marinho, hein? Brevemente. Com a gente o Paulo, nosso amigo Paulo de Pedrinho, viu? É. Alô, Gastão! Paulo é um músico extraordinário. Figuraça, meu. Filho do meu querido Pedro Soares, com quem cantei muito. Meu parceiro rei de cantoria. Naquele brejo da Paraíba, a gente desbravou aquele pedaço ali todo naquele brejo. Desde a Lagoa Grande de Jackson do Pandeiro, a areia de Pedro Américo, pintor, do quadro do Ipiranga. Aquele mundo de Guarabira, de Serraria, de Pilões, aquele recanto de Esperança, de Remi, Joarara. A Lagoa Grande, eita, que saudade, né, rapaz? Pedrinho hoje é saudade. Paulo, obrigado aí pelo contato, meu querido. Marluce Matias, tá no Rio de Janeiro. Eita, né? Marluce. Marluce tá lá no Rio, né? Rio de Janeiro. É, filha do nosso saudoso. Nozinho, né? Nozinho, né, rapaz? É gente de casa. Quem mais com a gente aqui? Ó, gente, é o seguinte, ó, tem muitas mensagens, mas o Facebook de vez em quando inventa umas frescuras, né? Hoje o Facebook ele não para as mensagens para eu tô lendo aqui aleatoriamente. Ele gosta de complicar. De inventar, viu? Deixa eu ver aqui, ó. É, Luísa Saraiva, escritora e poetisa de Gravatá, adoro o repente e a poesia rimada. Um cheiro para tu, Luísa, aí na nossa querida Gravatá. Gravatá fica vizinha Bezerro, pra quem não sabe, a gente vê Bezerro do tamanho de um ovo, coitada, a cidade de Bezerros, né? Lá no Agreste de Pernambuco. Quem não for curioso não sabe que Bezerro mandou em Caruaru, né, rapaz? Que diferença danada, né? Mas também São João do Cariri mandou em Campina Grande a vida toda, né, rapaz? Aí depois perdeu o pique, Campina Grande deslanchou e São João encolheu. Fazer o quê, né? Aliás, Campina Grande tá engolindo tudo que é cidade em volta, né? Campina Grande já é uma das grandes cidades aí do Rio Grande do Sul. É, tá engolindo os municípios todos. Queimada já se foi, Lagoa Seca já é dormitório de Campina Grande, a Lagoa Exatamente. Nova. Tá tudo ali dentro, né? Você não sabe mais quando tá em Campina. Um pedaço de Pocinhos, de Puxinanã. Exatamente. Boa Vista também, aquele recanto lá, até já pegou um pedaço de São João do Cariri, tá danada. Até já invadiu Alcantil, Buqueirão. Cabaceiras, eita Campina Grande, Fagundes, Engado Bacamarte, Massaranduba, Serra Redonda e ainda aqueles recantos da nossa querida Galante, tudo hoje é praticamente Campina Grande. Fazer o quê, né? Pois é, aqui é a sua filhota, Perla Lopes Ventura, viu? Tá por aqui. Ô, filhota, obrigado aí pelo contato, viu? O véio amou a sua ideia de assistir, tá? Pois é, e lembrando que amanhã é 22 de novembro, né? É, o aniversário dela, viu? Aniversário da Perlita, já. Daqui a pouco eu canto um moto pra você, meu anjo. Já te desejo. Bem lembrado, senão eu ia passar batido, viu? Sabe que a memória do véio é meio chata, né? Ainda bem que nós temos aqui o nosso. Principalmente em data, né? Nosso contra-regra, fica do lado aqui só lembrando. Bem, a Esmeralda Fernandes, quero escutar a música das primas que você falou. Esmeralda. Um cutuque, Esmeralda. Esmeralda, eu não é segredo, eu fui apaixonado por uma meia dúzia de primas, né? Agora o pior é que o coração era bandoleiro e não gostava de uma só, né? Só que depois elas me deram o troco, casaram tudo e me deixaram na saudade. Ai, eu só tenho uma coisa a dizer, poeta, bem feito. A Perla fala aqui, boa noite, pai, te amo muito. Eu te adoro, filha. Recomendação, dá um beijo aí nos moleques aí, no César, no Nando, no Adriel, no Joãozinho. E recomendações ao Luiz, tá? E um cheiro bem grande pra você, filha. Mas daqui um pouquinho eu canto uma toada pra você. A Lucila Guedes, vi o seu locutor,
Boa noite, eu vi uma canção para o Sebastião Marinho e você não leu. Que é para aniversariante, minha filha, que faz 19 anos, e meu filho, que vai fazer no próximo sábado. Deixa eu ver aqui, deixa eu pegar aqui o resto da mensagem dela. Anota esse negócio aí, Ailton. Contra-regra ali, vai ter que anotar. Anota esse lance da nossa querida Lucília, senão a gente esquece, tá? Pois é, ela fala que a filha dela tá fazendo 19 anos e o filho vai fazer no próximo sábado. Você canta uma canção, não tenho referência. Obrigado pela gentileza, fico com Deus, abraços. Eu escolho uma canção bem boa e canto pra você, viu, Lucília? Pois é, são esses os recados por enquanto, viu? Pois é, vamos lá, que a gente já falou demais pro nosso tamanho, né, Dudu? Simbora, vamos lá. Helena Gomes, lá na Cacimba da Várzea, ligou pedindo Eu, Ela e a Saudade. Para quem não sabe, Eu, Ela e a Saudade é da autoria do nosso saudoso Manuel Pedro Clemente, cantador de Pesqueira, estadão de Pernambuco, né? Para quem não sabe, gente, Pesqueira é privilegiada, viu? Ela não é só privilegiada pela goiabada doce, que não, pela goiabada peixe, que é boa, que é danada, não. Viu? O primeiro cardeal de toda a América Latina nasceu no município de Pesqueira, vocês sabiam? No vilarejo chamado Simbres. Pois é. Foi lá que nasceu o cardeal Arco Verde, viu? O primeiro cardeal de toda a América Latina. Vamos lá, depois vieram um monte, aí tudo bem. Já deu até papa, né? Mas o primeiro cardeal foi o cardeal Arco Verde, natural de Pesqueira, lá no estado de Pernambuco, terra do Manuel Pedro Clemente. Vamos lá, Eu, Ela e a Saudade. Cantei muito esse poema, meu Deus, durante a minha vida toda. Lançado nos anos 60. Alguém diz que o amor vem de um aperto de mão. Eu considero que sim, porque numa ocasião apertei a mão de alguém, fiquei louco de paixão. A paixão que me feriu também feriu esse alguém. O amor que tenho a ela, ela a mim também tem. Mas nosso amor é oculto, dele não sabe ninguém. Nosso amor é um segredo, só quem sabe é eu e ela. Como eu fui proibido de viver ao lado dela, fiz da saudade um correio pra levar cartas pra ela. Que a saudade é mensageira, horas vai e horas vem. Quando eu sinto saudades, ela lá saudade tem. Quando ela tem saudades, eu sinto a mesma também. Sinto não morarmos juntos para trocarmos boquinhas. As nossas correspondências são através de cartinhas. A saudade leva e traz notícias dela em mim.
feitiço que eu perco o sono achando a cama ruim. Me acordo de quando em quando num pesadelo sem fim. É a saudade trazendo notícias dela pra mim. Saudade chega e diz: vais visitar tua amada, que pensando em teu amor passou a noite acordada. Vim da casa dela agora, deixei chorando sentada. Saudade ainda diz, ela mandou lhe dizer que você aparecesse, ela pretende lhe ver, porque sem sua presença não vale a pena viver. Saudade, não maltrate minha bela, faça com que ela durma, dê muito conforto a ela, porque ela não dormindo, nosso amor se desmantela. Saudade diz a ela que não chore assim demais, que ela pensando muito dá desconfiança aos pais. Nosso amor se desmantela e não pode ficar em paz. Velha saudade, eu peço que você vá. Diga na minha querida que eu estou triste por cá. E se Deus quiser, qualquer dia aparecerei por lá. Pergunta quando o seu coração descansa, você diga consolando-a: tem paciência, criança, que enquanto render a vida não morre a nossa esperança. Assim vive em segredo a nossa grande amizade. Ninguém notou, nem eu disse, temendo uma falsidade. Ficou só para nós três, eu e ela e a saudade. Essa eu juro a vocês, ficou só para nós três, eu e ela e a saudade. Eu, ela e a saudade do nosso querido Manuel Pedro Clemente. Eita, que saudade de Manuel. Cantei muito com Manuel. Era um cantador estupendo, né? Tinha um problema visual, um efeito visual. Mas ele já perdeu a vista, já adulto, né? Quando vem desde criança é fácil, mas aí ele já perdeu, já maduro. Mas era um cantador extraordinário. Cantou muitos anos na rádio, Bituri de Belo Jardim. Era a voz da Bituri, né? E eu que militei em rádio a vida toda, esse poema cantei muito em rádio. Rádio Difusora de Bananeiras, Rádio Cultura de Guarabira, Rádio Borborema de Campina Grande, nossa, aquele mundo velho todinho. Rádio Caturité, tudo isso a gente passou. Rádio Serrana de Araruna, que até hoje ainda estou lá na Serrana ainda. Enfim, um monte de rádio aqui em São Paulo, lá no Nordeste todo. Um
da gente militou a vida toda, sempre representando a Rádio Curimataú de Santo Antônio de Salto da Onça, a Rádio Agreste lá de Nova Cruz. Erra danada, é tanta da rádio que a gente até esquece, né? O povo, meu querido nono. Pois é, poeta, a Perla falou o seguinte: obrigado, primo, por lembrar a data do meu aniversário. Ô, Perlinha, não fui eu não, foi o seu tio Ailton, viu? E ela falou que você nunca lembra, poeta. Hein? Ela falou que você nunca lembra. Não, eu tava lembrado, filhota, se preocupe não. Vou dar uma aumentadinha aqui do meu microfone, ver se fica melhor. Aí. Bem, a Lucila Guedes falou o seguinte: oi, Sebastião, a minha filha, 45 anos, e meu filho, dia 24, 27 anos de idade, é o meu caçula. Eu já estou com 69. É. Lucila não disse o nome dos filhos, né, rapaz? É, pode falar. É meu filho, Lucila, minha filha, minha filha, meu filho, e caiu os nomes, Lucila. Passa o nome, passa o nome do pessoal. E ela fala que eu tô com 69 anos, mas não me troco por certas pessoas jovens. Olha só, tenho capacidade de viver muito ainda, ver os meus netos nascer. Claro, Lucila, a gente torce por isso. Você tá uma menina, rapaz, rodando na ponta do pé. É, e ela fala: é isso aí, faço de tudo, poeta. Tudo que imaginar, não tenho preguiça pra nada. Sou um terço nordestina e outro paulista. Beleza, Lucila, um abraço pra você. Zé Belarmino com a gente, poeta. Alô, Zé Belarmino, obrigado aí, meu querido, no Rio Grande do Norte, né? Maria Santos, boa noite, Sebastião e Nono, tudo bem com vocês? Tudo, Maria? Alô, Jeruzinha, você tá bem, meu anjo? A Jeruza, a Maria, ela tá lá na... lá em Maricá, estado do Rio, né? Estadão do Rio. Região dos Lagos, né? Fluminense. Ela é filha do meu parceiro velho, com quem cantei muito tempo. Cantamos muito tempo juntos. Geraldo Rodrigues, que é o pai do Tarinho Rodrigues, que milita lá na região de Solano e naquelas bandas lá do nosso brejo, né? Ela é filha do Geraldo Rodrigues, grande cantador, que hoje reside em Magé, estadão do Rio, já com seus noventinha e tarará. Estou aqui com a minha esposa, Dona Thelma, em José da Penha, Rio Grande do Norte. É isso aí, Dona Thelma, nossos cumprimentos à senhora e ao Zé, aí em Zé da Penha, zona oeste do nosso querido Rio Grande do Norte, né? Pois é, o Zé Boinho, falou, ó, falou que tá de uma conversa animal, viu? E ele quer a última carta. Eita, Zé Boinho é meu ouvinte desde ele criança, rapaz. Eu cantava para um ex-patrão dele. E o bom é que hoje a terra do ex-patrão hoje é do Boinho, viu? Naquela época ele trabalhava e tinha um sítio de jaqueira danada. Quando eu ia lá visitar meu amigo Deda Mendes, que era o patrão dele, o pobre do boi afinava as canelas de subir em tanta pé de jaqueira para tirar jaca pra gente comer. Jaca madura pra danado. O tempo passa, né, boi? Hoje você é dono, hein, Boinho? Ele é meu irmão. Pois é, com a gente, Josinaldo Leite. Sim, o Boinho, sem esquecer, o Boinho mora aqui na Avenida 9 de Julho, aqui no bairro da Bela Vista, conhecido como Bexiga, bairro do Bexiga. Mas ele é natural de Serraria, lá do Brejo Paraibano. Bem, aqui o Josinaldo Leite, ele que é filho da nossa querida Lúcia, Lúcia... é, filha da Bia Salvino, né? O Josimar tá com a gente aqui. Então tá tudo em casa, tá né? Em casa, né? A Lene Medeiros, minha prima, lá em Paraisópolis, também tá aqui ligada. Um cheiro, menina! Quem mais aqui? Geraldo Luiz, meu primo, lá em... tá ali na região da Divina. É o Gerardinho, né? Filho do nosso querido Antônio Pouco. E da dona menininha também. Dona menininha, claro. É minha parente, viu? Olha, tá vendo? Ô, família grande, meu Deus. É grande. Marcelo Lima Duarte, é o nosso querido Marcelo de Antônio Jurema, tá com a gente aqui. Um abraço, velho. E o Marcelo fica te imitando, e o povo, nono. Ai, ai, ai. Marcelo, um abraço, querido. Leonardo Marinho chorou aí com a canção que você cantou. Leonardo é o Leoa. Ele é filho do primo meu, do Bill. Vereador lá em Cacerengue, Genário Pereira. Grande abraço, Genário. Um abraço, Genário.
Genarina é da família Massimino, ainda é meu parente na linha do Massimino ainda também. Ah, nossa, aí. O negócio é sério, Rafael. Vamos lá, quem mais aqui com a gente? Érica Mendonça Lopes. Olá, Érica. O nosso querido Antônio de Geronça tá por aqui também, viu? Opa, rapaz. Sabino, Sabino. Nosso abraço, obrigado, viu, nego? Adami Araújo. Adami Araújo. Isso. Abraço, obrigado, hein? Érica Mendonça Lopes, a vida é como labirinto. Não deixe que pessoas atrapalhem sua vida. Deixe seu coração o faça, pois seu coração sabe onde reina a verdadeira alegria. Olha aí que beleza. Que bonito, parabéns pelo pensamento. Deixa eu ver aqui. Deixa eu ver se eu consegui pegar a mensagem da Lucina aqui. Oi, poeta. Minha filha é Luciana. E o meu filho querido do meu coração é poeta. Você imagina, estou pensando uma garagem da minha vida. Minha casa por mais de 10 minutos. 10 metros, acho que 10 metros de altura, com uma escada, e todo mundo fica parado vendo o meu trabalho. Muitos curiosos torcendo que eu caia. Mas engano. Aí não, viu, Luciana? Fica tranquila aqui. Pois é, parabéns pra Luciana e para o filho da nossa querida Lucila, que ela enrolou pra lá e pra cá, não disse o nome do rapaz. Não, é isso mesmo, não falou não. Mais uma mensagem aqui do Adalto Marques. Olá, boa noite, poeta Adalto Marques, em Esperança, na Paraíba. Alô, Adalto, meus cumprimentos a você aí na nossa querida Esperança. Cantei muito Esperança, rapaz, na casa de Antônio Vicente, lá na Malhada da Serra. Pequeno do Navio, na Meia Pataca, aquele povão todinho ali. Chico, no Manuel Nicolau, que era marchante lá na Bela Vista. Eita, rapaz, saudade de Esperança daquele mundo. Pra quem não sabe, tá lá a divisão de Meia Pataca entre Remígio e Esperança. Esperança é a cidade dormitório de Campina Grande também, né? Que a gente queira ou que não queira, né? Minha cidade que criou o Preto João Benedito, um dos maiores cantadores daquele pedaço ali, do passado, né? E teve outra figura, criou o padre Zé Coutinho, que foi um cara que trabalhou no mundo social, lá em João Pessoa, até hoje tem um estudo, um instituto, padre Zé, né? Coutinho, também era natural de Esperança. Enfim, Esperança é uma maravilha, né, rapaz? Também foi lá que nasceu o maior arqueólogo da nossa Paraíba, o padre José Luiz Santiago, a quem a Paraíba e o Brasil devem muito, né, rapaz, pelas pesquisas dele. Colheu muitos utensílios indígenas, coisas milenares. Está tudo no Museu de Areia e de Campina Grande. Campina Grande não, de João Pessoa. Pois é, tudo isso é cimento de Esperança. Poeta Manuel Soares com a gente. Manuel, um abraço. Manuel é da cidade de Sumé, Cariri Paraibano, terra do nosso Zé Marcolino. Bem, você prometeu alguma coisa pra Lucila, referente ao aniversário dos filhos dela, não é isso? É. Vai atendê-la agora. Tem também de Boim pedido, né? A última carta também. A Lucila não deu uma sugestão pra gente cantar, né? Não deu, não. Ainda não. Nossa, amanhã eu farei 40 anos, estou ficando coroa. É, filho, o tempo passa, né? Mas tá tudo você, certo, né? Você tá ficando coroa e o pai tá ficando mais jovem ainda. Olha aí. É. Mas tá bom, né, Perlita? 40 com o corpinho de 39, tá tudo certo, meu. Um abraço, querido. É isso aí, vamos atender ao José Boinho. Ele pede última carta, né? Daqui a pouco a gente tem que pensar qual é o poema que a gente canta pra Lucila. Quem sabe ela dá uma sugestão que a gente saiba do poema, né? Bem, gente, última carta também foi outro poema que eu cantei muito. Em toda a minha vida cantei demais esse poema. Foi lançado também nos anos 60. A primeira gravação que esse poema teve foi com Zé Ferreira, cantador de Iguatu, Estadão do Ceará, né? Hoje é saudade. Zé Ferreira foi um dos primeiros cantadores a gravar, né? Porque os primeiros foram Zé Luiz e Aristo José dos Santos.
depois Zé Ferreira e Zé Luiz, viu? Então foi a segunda dupla a gravar um disco gravado. E num desses discos ele colocou Última Carta do Louro Branco, que a gente atende, nosso querido Boinho. Louro Branco é aquele cantador velho, nascido lá no vilarejo do Feiticeiro, município de Jaguaribe, estadão do Ceará. Partiu antes do combinado, deixou uma saudade danada, mas esse é imortal, esse jamais morrerá, né? Deixou muito clássico pra viola nordestina. Amor ausente e ingrato, me faça grata fineza. Esta última carta contando tanta tristeza, que a força do teu orgulho abrigou minha fraqueza. Já te escrevi várias cartas, choroso, triste, sem plano. Não obtive resposta, tive já faz mais de um ano. E se durmo sonho contigo na cama do desengano. Quebraste completamente as juras que me fizeste. Resta morta a esperança das coisas que me disseste, e o pranto molhando as manchas dos beijos que tu me deste. Teu retrato permanece na palma da minha mão. Se olho, beijo com lágrimas, não tenho teu coração. Mas deixarei teu retrato sem manchas de ingratidão. Minhas cartas rasguei-me a minha fotografia. Teu retrato eu conduzo, o símbolo da grosseria, pra me servir de lembrança que já fui feliz um dia. Confio em Deus que um dia teu novo amor te aborrece, te deixa, não te procuram e faz que de ti se esquece, pra saberes quanto é triste desprezar quem não merece. Sem fim. Eu queria lhe arrancar das mãos de um lobo caim, mas não irás ao inferno pelo que fizeste a mim. Resolvi te perdoar, nada mais tenho a dizer. Entrego a Deus, Pai dos pais, que é quem sabe fazer. Proteja quem for humilde, castigue a quem merecer.
felicidade a ti e a quem te quis. Peço não desejes mal a quem não foi tão feliz. Enfim, perdoe os agravos da última carta que fiz. Enfim, perdoe os agravos da última carta que fiz. Última carta de Lodo Branco, nosso Francisco Maia de Queiroz. Ei, tinha saudade da fera, se foi, né, rapaz? Quantas vezes cantou aqui nesse espaço da Ucrânia? Aqui com a gente. Repentista estupendo, né, rapaz? Era uma coisa fora de série. Pois é, foi pedido do nosso querido Boinho, paraibano da cidade de Serraria, brejeiro como eu, no poema Última Carta. O povo, nono. Vamos lá, poeta. Aqui com a gente, Valdenor de Almeida. Boa noite, poeta, companheiro. Grande poeta, Valdenor de Almeida. Um abraço a você, meu querido. Agradeço. Em nome do Valdenor, do nosso Charles Gomes, que foi, já no começo se identificou aqui. Zé Cândido e tantos outros. Enfim, um monte de cantadores aí acompanham esse trabalho da gente. A gente agradece eternamente. Meu abraço, meu carinho a todos esses irmãos profissionais do mundo da nossa viola cabocla, defensores eternos dessa bandeira que a gente defende com todo orgulho, de caboclos vindo do nosso Nordeste brasileiro por aí afora, né? Espalhada por todo esse imenso Brasil. Rodrigo Lima, bota quente, primo. Rodrigo é lá em Solane, ele é filho do Bastinho e da nossa querida Rosália. É tudo família nossa, né? Ele é, a mãe dele é minha prima legítima. Bem, o Zé Belarmino, poeta, se possível, canta aí uma carta à minha esposa do saudoso Expedito Sobrinho. Zé Belarmino, pior, rapaz, que eu fico te devendo. Eu de Expedito, eu só canto Velhinho do Roçado, que é de praxe, né? Foi o que mais eu cantei na vida também. E muitas vezes. Adeus do filho querido, que era febre, né? Então, uma carta da minha esposa, eu dispensei do Expedito, mas é um poema extraordinário. Eu creio que logo, logo a gente estará cantando uma carta da minha esposa, que faz jus, né, rapaz? O trabalho do nosso querido Expedito Sobrinho, cantador de baixio, Estadão do Ceará. A gente, a Willivânia Moreira de Almeida, ela que é filha do Miguel e da Dona Zezé, viu? É, um abraço a você, nega. Ela é minha amiga de face de muitos anos. A Vânia, que ela é uma das atendentes do SAMU lá de Solange, né? Ela prestando aquele belo serviço à população solange. O pai dela é cochilão que só o diabo. Me deve tanto, rapaz. Nunca foi uma cantoria na nossa região. Ô cabra choco dos diabos. Não fale isso do rapaz, que é isso. Vai fazer o quê, né, minha linda? A gente tem que dizer, né? Fala as verdades, né, poeta? É meu parente ainda. Vânia, querido, um abraço a você e a todos os solanenses aí, viu? Roberto Firmino, boa noite, poeta, amigo Sebastião Marinho. Estou na escuta aqui de Santa Cecília, São Paulo. Muito bom ouvir seu programa. Olá, Roberto, obrigado. Leonardo Marinho. O senhor pode cantar a canção Minha Mulher é Aquela? A última vez que eu vi foi cantando João Batista Macedo lá na Barra do Urubu. Grande Leoa. O Leoa, né? Isso, muito bem. Quem mais com a Leoa, gente? Leoa, eu tô com algum pedido aqui, já tá um bocado de pedido engatilhado aqui. Mas vê se sobra um pouquinho e aí eu canto Minha Mulher é Aquela pra você. Muito bem, Raimundo Clementino, grande poeta Sebastião, meu abraço com o calor humano do Piauí. Bom é você, meu jovem, meu abraço a todo o povão piauiense, tá? Deixa eu pegar mais aqui. Helena Lima, boa noite, nono, manda Sebastião cantar parabéns de aniversário para a Perla. E manda um beijo para ela, obrigado. Parabéns de aniversário, né, rapaz? Eu nem cantei tanta canção de aniversário que eu esqueci tantas. Mas daqui a pouquinho vai sair aniversário aqui pra Perla, pros filhos da Lucila também. Daqui a pouquinho. O pior
o que a gente tá impressando quando for lá na frente, vai afunilar e ficar pesado pra danada. Poeta vai jogando as coisas pro finalzinho. É, a gente vai empurrando com a barriga e levar o negócio, né? Deixa eu lembrar toda essa turma que tá aqui ligada aqui na live do Poeta Marinho. É, que tá pendurada, vai logo. Vamos lá, vamos lembrar aqui algumas coisas. Lembrar o pessoal que podem acompanhar todas essas canções que o poeta canta aqui diretamente pela nossa Rádio Ucrã, radioucrã.com.br. Diariamente, muito forró pé de serra, muita cantoria de viola, muito brega. Então não deixe de acessar a nossa Rádio Ucrã. Você pode também acessar pelo aplicativo Rádio Net, só baixar aí no seu celular e sair ouvindo em qualquer lugar por onde você estiver. E a gente agradece, claro, o carinho de vocês sempre, né? Pois aí, pela Rádio Ucrã, no radioucrã.com.br, você acompanha das 9, não, das 10 às 11, né? Todos os dias tem um programa de viola, né? Tem reprise, que é reprise que a gente faz direto com a Rádio Serrana de Araruna. Pois aí, aos domingos ao vivo em cores, né? O Poeta Marinho, às 10 horas da manhã, com o programa pela Rádio Ucrã. Durante a semana a gente pega direto da Serrana, lá de Araruna, na Paraíba, né? Exatamente. E a gente, no domingo, já joga direto, 10 às 11. Oliveira Pires, boa noite, poeta. Um abraço do povo da terra da Pedra do Reino, São José do Belmonte. terra do nosso saudoso Zé Rico, né? Exatamente, saudoso Zé Rico, com certeza. Uma das grandes vozes aí da música sertaneja. Bem, poeta, esses são os recados. Tinha um pedido do Zé Belavinte, você falou que canta de qualquer hora dessas, né? Que é uma casa da minha esposa. Deixa eu encampar logo com minha mulher aquela, né? Simbora, então. Bem, gente, o autor é Barra Azul, tá? Esse eu tenho cantado pouco, né? É coisa que vem de uns anos pra cá. Agora esses poemas antigos, aí o bicho pega. Minha mulher aquela não, vem de uns anos desse pra cá, 20 anos pra cá. Casada é sofredor e suspeito. Eu digo porque tem uma que está morando em meu peito. Já tentei me sair dela, me apaixonei por ela, agora não tem mais jeito. Estou amarrado nela, ela também é assim. Os olhos dela me dizem que ela gosta de mim. Eu amo a essa mulher e se seu marido souber, pode até ser o meu fim. Tipo menina, meiga, manhosa, sensata. Bem vestida é minha dama, sem a roupa minha gata. O seu cheiro me sustenta, seu calor me alimenta e sua ausência animada. Adianta conselho, venha de onde vier. Dizer que ela é casada, que eu procure outra mulher. Eu amo a ela somente, pois o coração da gente é só quem sabe o que quer. Thank you.
ser casada, eu quero tê-la e não posso. Ah, se ela enviuvasse, eu deixasse aquele troço, eu me casava com ela, o mundo era meu e dela, e o céu também era nosso. Admiro é seu marido, homem da cabeça fria. Tem noite que eu passo a noite, tem dia que eu passo o dia com ela na minha asa, depois vou deixá-la em casa e o besta nem desconfia. Que se eu fosse casado com uma mulher daquela, eu contratava a mim mesmo pra viver pertinho dela. Não pisava nem no chão, só eu lhe passava a mão, nem mosca sentava nela. Daria tudo na vida pra viver ao lado dela, amando-a publicamente, beijando e mordendo ela, os 30 dias do mês, depois dizer pra vocês, minha mulher é aquela. Os 30 dias do mês, depois dizer pra vocês, minha mulher é aquela. Minha mulher é aquela, autor Barra Azul, representante da viola do Piauí, né? Hoje é evangélico, né? Mas deixou esse clássico, o povo não gosta, né? Ele não tá muito afim, mas fazer parte, faz parte da vida dele também, né? E o povo, não? Pois é, poeta, por aqui com a gente o Márcio Fidelis Ferreira. É. Mandar um abraço ao Márcio, viu? O Márcio é meu ex-colega de curso de radialista. Ele que é um compositor na área do pagode, viu? É, chegado no pagode. Um abraço a ele, ao pagodeiro, né? Pagodeiro, tá ligado com a gente aqui. Isso que é bom nessa interação, é todo mundo junto e misturado, né? Isso é ótimo. Muito bom, né? Bem, Frederico Aboiador com a gente. Olá, Frederico! Ah, quem mais aqui? Bem, a Jerusa, Sebastião e Nono, um ótimo final de semana para vocês. Fica com Deus e tenha uma boa noite, um beijo. Tá indo descansar, nossa Jerusa. Um abraço. Aqui. Já vai dormir, nega. Um cheiro. Obrigado aí pela companhia, tá? Ué, e aqui as mensagens sumiu tudo aqui. Deixa eu pegar aqui. Efigênia Gabriel com a gente. Alô, Efigênia. Francisco Caetano. Ô, Tico-Tico. É o Tico-Tico, nosso parceiro Francisco Caetano. Deixa eu ver aqui mais aqui. Elton Martins. Alô, o Elton tá lá em Solânia, né, rapaz? Filho do Zuca. É um historiador lá de Solânia, da cidade de Solânia. Elton, meu querido, qualquer dia aí, quando eu for no Nordeste, eu vou te procurar, que a gente vai ter que sentar numa mesa e discutir alguma coisa, onde é que a gente ataca para colocar, por exemplo, o acervo de Joaquim Batista de Sena e de tantos outros, figuras de Solânia, né, rapaz? Que senão vai terminar a gente passando pela história, eu e você, pronto, e nada feito, né, rapaz? Alô, Geraldo. Bartolomeu Gomes. Alô, Bartolomeu. Diogo Marinho. Diogo? Diogo Marinho. Diogo Marinho, obrigado a você, nego. Márcio Santana. Alô, Márcio Santana. João de Deus Santos. João de Deus Santos deve ser de Itapetim. Vou lá em Itapetim.
Alô, minha querida Eliane Maria, um cheiro bem grande pra tu, minha nega. Aí, Tapetinho, terra dos Batistas. José Ferreira. Alô, Zé Ferreira. Alex Ferreira da Silva. Alô, Alex. Josefa Xavier. Josefa Xavier é conhecida nossa. Obrigado, Josefa. Rosinete Cândido. Rosinete é a nossa querida Rosa. Ela não fez pedido nenhum? Não teve pedido. Obrigado, Rosa, você, nego. Bem, eu vou atualizar aqui a página do poeta, ver se chega mais alguma mensagem, que tá difícil hoje, poeta. O Facebook hoje tá sacaneando com a gente, viu? Tá bagunçando, né, rapaz? É, Helena Gomes acabou de entrar aqui. Alô, Helena, já cantei o poema dela. Já não tô mais com dívida, tá? Ela é minha figura extraordinária. Todos os anos eu me destaco aqui de São Paulo, vou direto para Paraíba. E ela, a casa dela é uma cantiga oficial que eu canto todo ano, no último sábado de janeiro. É aniversário dela, todo ano. Isso aí tem muitos anos, isso aí. Esposa do meu parente, meu amigo Sebastião Salles, né? E ela é uma figura extraordinária, uma criatura humana muito querida. Através do poeta Marinho, a dona Helena me acompanha todos os dias, né? Às 2 da tarde, aqui puxando aqui a brasa pra minha sardinha um pouquinho. Ela gosta, né? Ela gosta, ela sempre tá participando, manda mensagem pra gente, pede música, oferece. E a gente agradece todo o carinho, ela que acompanha sempre pela Rádio Grande. Segunda a sexta-feira, às 2 da tarde, programa Salada Mista, onde a gente mistura de tudo um pouquinho. Eu garanto que essa hora só ela tá assistindo, tá? A senhora tá todo mundo dormindo. Tem as meninas, né? Tem a Delma, companheira do Niltinho Rocha. Tem a Dijane. A Dijane é a empresária do pedaço, tá? Tem a Adriana. Tem também a Daína também. A Daína tá numa saudade danada que o Carlinho tá pras bandas de cá e ela lá sozinha. Aí é aquele negócio, né, rapaz? Nossos cumprimentos a toda a família, tá? Da nossa querida Helena. Marli Lopes com a gente. Olá, Marli. É, quem mais aqui? A mensagem aqui do Facebook tão malucas hoje, pai. Hoje tá complicado o negócio aqui, viu? Deixa eu ver se chega mais algum aqui pra gente ler. Quem mais aqui? Deixa eu ver. Alô, Antônio Virgulino. Edival Marinho, nosso querido Dada. É, o Dada. É o namorador. Namora com só um jegue velho. Não espalha. É meu primo. Fica quieto, não espalha, não. Mais com a gente, deixa eu ver aqui. Vamos ver se chega mais alguma mensagem aqui. Tá? Sim, rapaz, tem que cantar a canção da prima. Vai ser pro Dada também, que é danado pro prima também, né? Mas não é só eu e Dada que é doido pro prima, não. Aqui eu tô cercado de gente tudo doido correndo atrás de prima. Obrigado, né? É. Aí tá certo. Verônica Soares por aqui. Esmeralda pediu, não, falando da prima, né? Isso, pra falar de prima, viu? Como é o nome da moça que falou aí? Agora passou, vou aqui, rapidinho. Anísio também com a gente. Alô, Dianísio. Dianísio é lá de Dona Inês, terra do Domingos Tomás, nosso saudoso cantador, né? Petrônio Almeida. Petrônio, figura extraordinária. É irmão do Paulo. Fernando Domingos. Hein? Fernando Domingos. É lá de Caçarengue, né? Faz de tudo, né? É, o Fernandão. É. Bartolomeu Gomes. Olá, Bartolomeu. Raimundo Oliveira. Olá, Raimundo. Obrigado aí pela ligação, meu querido. Henrique Paiva, repetista. Olá, Henrique. Um abraço. Obrigado, meu querido. Sucesso. José Pontes Josiane. Alô, José Ponte e Josiano, um abraço, obrigado. Simoneide Araújo. Simoneide Araújo. Alô, Simoneide, obrigado. Divaldo Ferreira. Alô, Divaldo Ferreira. Jussara M. Garcia. Jussara M. Garcia, cada nome bonito, né, irmão? É, rapaz, olha só. Quem mais aqui? O José Xavier. Alô, José Xavier. Alô, José Xavier. Os recados, deixa eu ver se chegou mais algum. Vamos lá. Outro celular aqui, só pra ler rapidinho, poeta. Deixa eu ver aqui se tem. Não, por enquanto são esses os recados que
recados, viu? Vamos lá. Pois é, gente. Eu, vendo a situação das pessoas sofrendo, né, rapaz, com aquela voz parede e meia, escrevi gamado na vizinha, deu certo, né? O povo gosta pra danado, né? Só que eu escrevi sobre um barbeiro amigo meu aqui da rua São Joaquim, aqui do centro de São Paulo, contando a história dele. Só que depois que eu lancei os danados do CD, foi LP naquela época, foi em 94, era LP ainda. Quando lancei, bateu de chapa logo o poema do cara, né, rapaz? Gamado na vizinha. Então não era só o pobre do Nonato, meu barbeiro, que era doido pela vizinha, era todo mundo. Era todo mundo, né? E agora eu estou cantando uma queixa minha, que eu fui doidão pro prima mesmo, fazer o quê, né? Pois é. E eu tô vendo é cheio aí, todo mundo doido, todos complicados com primas, rapaz. As danadas crescem tudo junto com a gente, aí eles olham as danadas e já fica. É o cheiro do sangue, rapaz. Não é, rapaz. Bem, será que esse aqui gosta de prima também? Quem tá assistindo aqui com a gente, Moreira de Acopiara. Esse é doido pro prima. Moreira, um abraço, obrigado aí pela ligação, tá? Esmeralda. Minha prima, tá? Enrascada daquela, ela gamada por mim, eu também gamado nela. Além dos nossos parentes censurando eu e ela, os pais dela são meus tios, os meus pais são tios dela. Vizinhos não escondem que estão desconfiados. Os pais dela, além de tios, são os mais preocupados. Meus irmãos e os irmãos dela, que são primos e cunhados, já viram que eu e ela estamos apaixonados. Nascemos um para o outro, todo mundo reconhece. Nosso vínculo parentesco ao nosso amor fortalece. Casando prima com primo, uma coisa acontece: a herança da família permanece. Me bota no colo, beija e me dá cafuné. Alisa meu corpo todo com a pontinha do pé. Ainda me serve lanche de bolinhos com café. Sou gamado na fofura que a minha priminha é. Chamego da gente cada dia está crescendo.
dá mais pra segurar, na paixão está fervendo. Esse amor desenfreado todos estão percebendo, que vamos ter na família novidade aparecendo. Gosto da minha prima, ela também me adora. Os pais dela, além de tios, serão meus sogros agora. Ela sendo dos meus pais, além de sobrinha nora, e mim que sou primo dela, é a rainha senhora. Sendo dos meus pais, além de sobrinha nova, de mim que sou primo dela, é a rainha senhora. Alô, Charles Gomes, bota isso aí no teu repertório, velho, que tu vai arrumar encrenca com prima pra danado. Valeu, gente. A pedido da nossa querida Esmeralda, minha prima, lá em João Pessoa, a gente cantou um trabalho nosso intitulado Minha Prima. Meu compadre, aí já correu do lado aqui e falou: dá uma olhada na timeline aí pra ver como é que tá. É prima chovendo pra tudo que é lado, viu? É prima pra danada. Ainda agora há pouco a Perla falou que tava ficando coroa, não foi? Foi. Pois é, aí a comadre Adriana falou o seguinte: Perla, coroa nada, idade da loba, tipo, a mulher que sabe o que quer, olha só, tá vendo? Silvânia Rocha com a gente. Alô, Silvânia, obrigado a você, nega. Dono Aldo Santos, ele que é neto do seu Manu. Ei, Dono Aldo, um abraço. Quem mais aqui? A Silvana desejando boa noite. Tiago Lima com a gente. Obrigado, Tiago. Edson Moreira. Alô, Edson Moreira. O nosso querido José Ponciano, que é o Sarney, né? O Sarney, o popular Sarney. Louco aqui. Valeu, meu amigo Bastião Marinho. Que Deus continue te abençoando sempre. Pois é, Sarney. Obrigado a você, meu querido. Giovânia Fernandes. Boa noite. Que Deus abençoe grandemente todos nós. É, a Giovânia é lá da... É a filha do Manuel Baixinho e da Lila. Essa mora lá na região do Rio Curimataú. É casada com o Hélio, a família de Dom Pelonha, lá dos três irmãos, para quem eu canto todos os anos também, lá na Paraíba. A Fátima Nascimento aqui, cheia de coraçõezinhos. A Fátima é a Fafá, é minha Fafinha. Olha, meu Fafinha, um cheiro para tu. Mais uma prima, viu? Agora essa é perigosa, né? ela usa um tado danado num avanço que é perigoso só agora. Ai, ai, ai. Vamos lá. Tom Brasil está assistindo. Alô, Tom, obrigado a você, meu querido. O Facebook hoje tá complicado porque ele deve poder estar. Eu acho que o Tom Brasil deve ser um grupo, né? Bem provável que sim, viu? Não tem foto de ninguém, só a bandeira do Brasil aqui no perfil, né? Divaldo Ferreira com a gente. Olá, Divaldo Ferreira. Deixa eu tentar pegar mais algum aqui. A gente só vê as mãozinhas e os corações subindo e descendo, né? Os corações, acenos, né? O pessoal acenando também. Agradecendo pelas belíssimas canções. Quem também deve estar ouvindo também a gente é Curiolano Sérgio. Alô, Curiolano, um abraço pra você, velho. Rodrigues Lima também, que trabalha na TV Cultura, também não perde, né? Eunice Bernardo lá em... Eunice, né? Talvez o dono, mas tá sempre assistindo, viu? É. A Maria Lima já manifestou que vai já oferecendo uma página à Perla, né? Exatamente. Perla, para o Severino, nossos cumprimentos. Vai também para nossa querida Fran.
Francisca Bernardo, lá em João Pessoa. Francisca gosta muito do meu pé de mandacaru, né? Rodrigues Lima. Esse trabalho na TV Cultura, ele foi quem nos levou várias vezes para a TV Cultura, para programas oficiais, né? Quando Fernando Faro tinha ensaio, a gente fez eu, Sebastião da Silva, Rodrigo levou eu, Sebastião da Silva, Valdir Teles e Coriolano Sérgio. Foi um show arretado na TV Cultura. E eu agradeço a figura de Rodrigues. Ele está sempre com a gente, né? É pernambucano de Santa Cruz de Capibaribe. Por aqui o Lenilson de Souza, o filho do Antônio João. É, rapaz, filho de Antônio João. Um abraço, obrigado, hein? Mais uma prima, Renata Ferreira, viu, pai? Opa, Renata, obrigado a você. Márcia Aparecida por aqui também. Rapaz, é prima que só a Serena, né? Você foi cantar a canção da prima, sua mulher, né? São esses os recados por enquanto, poeta. E os aniversariantes estão esperando você cantar alguma coisa aí pra eles, viu? Algumas canções aqui para os aniversariantes, né? É, o pessoal tá aí, tá esperando. Então é o seguinte, dedicar os aniversariantes, né? Todos os aniversariantes têm pai e têm mãe, né? Hein, nono? Os aniversariantes têm pai e têm mãe, né, rapaz? Então vamos oferecer a eles... Eu ofereço para eles mamãe e papai de Otacílio Batista, inclusive para a Perla também, tá? E para os filhos da nossa querida Lucila. Voltando à Terra Querida, que é um trabalho meu também. Tudo isso eu dedico a eles, tá? E Tempo de Criança também é bom, tá? Graça, Maria, Prudência, para você, minha jovem, Tempo de Criança, para tu lembrar de João Pessoa, de Otacílio Batista. Dedicar os meninos da nossa Lucila Guedes. Vai pra Perla, minha filha, também, que tá aniversariando. Pois é. Quarentinha. Francisco Assis, eu também sou aniversariante. Alô, Francisco de Assis, pra você também, velho. Ainda me lembro do meu tempo de criança, quando eu vivia a correr de pés no chão. Montado no meu cavalo de vara, nas noites belas de luar do meu sertão. Ainda me lembro das noites de São João, assado da pamonha e da canjica, das histórias de Trancoso do terreiro e a passarada festejando a oiticica. Ainda me lembro do sino da capelinha, quando tocava 6 horas Ave Maria, quando mamãe com os cabelos branquinhos rezava o terço e a família respondia.
que eu rezava. Tenho saudade da primeira comunhão. O quanto é belo recordar-se aquele tempo. Como é bonito viver da recordação. Esqueço dos carinhos de mamãe, tenho lembrança dos conselhos de papai. Com o lenço da tristeza enxugo o pranto de uma saudade bem saudosa que me atrai. Que eu rezava, quanta lembrança de vovó já bem velhinha, uma almofada entoando uma canção, fazendo renda no batente da cozinha, uma almofada entoando uma canção, fazendo renda no batente da cozinha. Dedicando a todos os aniversariantes de hoje, desejando a todos mil felicidades, saúde, gente, que sucesso. E todo mundo em frente, firme, né? A gente cantou de Otacílio Batista, patriota, cantador de Itapetim, estadão de Pernambuco, Alto Pajeú, tempo de criança, né? Obrigado, filha. Vamos trazer mais um poema, viu, Nono? Tem mais gente aí? Tem, vamos lá. Vamos, povo, Nono. Paulo Sérgio Florentino, nosso querido Paulo Carrocinha. Eita, rapaz. Boa noite, grande poeta. Um abraço lá. Meu amigo sensacional. Eita. A Val Tavares, minha prima, tá lá em Pedra de Guaratiba, Rio de Janeiro, tá ligada, viu? Eita, rapaz. Tem muita gente no Rio curtindo a gente, né? Só gosta, viu? Nildo Alves, que é o nosso querido Nildo de Antônio Loro, tá com a gente também. Valeu, Nildo. Obrigado a você, meu querido. Zelma Costa com a gente. A Zelma Costa mora na região de Goiás, né? Ela é filha da nossa querida Minervina Ferreira, poetisa extraordinária, né? A Minervina, né? Lá de Cuité. Então a Zelma é daquelas, né, filha da Minervina e prima legítima da Luzivan, que é também minha parceira de trabalho, né? Maria Lúcia Arruda. Alô, Maria Lúcia Arruda. Essa é filha da Maria, minha irmã. Lá em também, Goiás, né? Também tá lá em Goiás, na região de Rio Verde. Curtindo a gente. O Francisco Assis. Obrigado, Marinho. Te desejo tudo em dobro. Obrigado a você, meu querido. Também é um aniversariante do dia aí, né? Maria Lúcia com a gente. Alô, Maria Lúcia. Obrigado a você, nega. Isabel Maria chegou por aqui. Isabel Maria. Obrigado, Isabel. Arnaldo Pessoa. Arnaldo Pessoa, repentista de São José do Egito. Um abraço a você, Arnaldo. Sucesso, meu jovem. Deixa eu ver se chega mais algum aqui. Mais alguma mensagem. Marli Lopes com a gente. Érica Mendonça. Alô, Érica. E são esses os recados por enquanto, estamos há quanto tempo? Ah, tem aqui o Maraton Lima, né? Que é o nosso querido Carlinhos de... É, filho da Julinha, não é isso? É, o Maratona. Maratona, é. Carlinhos, um abraço pra tu, velho. Ele é filho da Júlia. Paulo Sérgio já li a mensagem dele. Às vezes o pessoal sai um pouquinho, depois volta de novo. É, rapaz. Aquela coisa é bem rotativa, né? O que se sabe é que a nossa live está bem acompanhada por esse povão que a gente ama, né? De ponta a ponta, o Brasil inteiro, ligado. É, de canto a canto, isso é muito bom. Perico Bernardo. Quem? Perico Bernardo.
Alô, Birico! Birico é lá da Estrela, município de Solânia. Ele é primo legítimo das meninas, da Eunice e da nossa querida Francisca. Luísa Saraiva com a gente. Alô, Luísa, obrigado. Seba Neto. Seba Neto, é poeta também. Um abraço, Seba. Obrigado a você, nego. Hélio Lima. Hélio Lima. Alô, Hélio, obrigado. Altran Vasconcelos, radialista. Altran é lá de Águas Belas, né? É radialista. Marivan Ramírez. Marivan Ramírez. Obrigada. O Altran é lá de Águas Belas, né? Estado de Pernambuco. Obrigado, Altran, por ter divulgado a gente pra danar lá naquelas quebradas. O compadre aí lembrou aqui que a Marivã é irmã da Miminha, viu? Ah, é? É, filha do grande Zé de Alfredo, né? Então, Marivã, um cheiro! Vamos lá. Márcio Santana por aqui com a gente. Alô, Márcio. Maria Aparecida Alves. Maria Aparecida Alves. Obrigado. Vamos lá, se chega mais algum aqui pra gente ler rapidinho. São esses os recados, acho que por enquanto são esses. Não chegou mais nenhum. Deixa eu lembrar aqui pra turma, a gente tá com 1h31 já de ao vivo aqui em cores pra essa turma toda. E daqui a pouco já tem o coqueirinho da Bahia, né, pô? Edivando de Aquino, boa noite, Edivando da Penha. Alô, Edivando, obrigado a você, velho. Bem, poeta, o que é que você preparou pra turma aí? Bem, vou cantar mais um poema pros aniversariantes, né? Porque são muitos, né, rapaz? Tem a Perla, tem os filhos da nossa querida. Da Lucila, né? E ainda tem o rapaz lá, o Francisco de Assis, né? Isso. Vamos lá, poeta. Poema que eu cantei muito nos anos 60, quando comecei, era uma febre, era um sucesso danado. Em todos os programas de rádio da gente era uma loucura. A gente atendia todos os dias, né, rapaz? Toda a década de 60, de 70, de 70. Entraram nos anos 80, eu já estava aqui em São Paulo. Mas aqui mesmo a gente cantava muito. Poemas que marcaram a época. Pedro Bandeira, presente de aniversário. Vou ver se lembro, tá? Dedicando a todos os aniversariantes. O mundo amanheceu sorrindo no dia, trouxe a notícia. Calendário dos anos chegou fazendo carícia. A natureza festeja tua data natalícia. Houve uma festinha com bolo e buchada, lombo, carne assada, arroz e galinha. Uma cachaçinha, pão de milho novo. Para o mesmo povo, não havendo engano, de hoje há um ano tem festa de novo. A vizinhança se junta no padre repetindo. A igreja conta os anos nas badaladas do sino. E as nuvens do céu derramam o mais puro amor divino. O rádio te fala, as crianças pulam, jornais circulam, o mundo se abala. A data assinala, o bloco nos prima. Bilhete missivo, arquivos se calam, oradores falam na data festiva.
direito, escultura, belo, fino estatuário. Mandei colocar no píncaro mais bonito cenário. Assim te oferecemos presentes de aniversário. Assim te oferecemos presentes de aniversário. Parabéns para todos os aniversariantes do dia. E a gente encerrou cantando com Pedro Bandeira, presente de aniversário. Foi um pouquinho tolhido, né, rapaz? A gente cantou a metade do... Mas a intenção foi boa. Que né? a lembrança traiu, fazer o quê, né? Até o penúltimo verso já foi cantado logo no primeiro, logo de cara. Mas tudo faz parte. Tá valendo, com certeza. Felicidade a todos os aniversariantes, tá? A partir da minha filhota, 40 anos de idade, é brincadeira, rapaz. Um dia eu pensei que eu não chegava nem 30 anos, hoje tenho uma filha com 40. Queremos aqui convidar todos que acompanham a nossa Rádio Cram, radiocram.com.br, uma rádio que é feita com muito amor, com muito carinho, trazendo coisas do Nordeste para todo o povo. Não deixem de ouvir a nossa programação. E aqueles que gostam de cantoria, é uma boa, né, rapaz, de perseguir. Todos os dias a gente está aí, das 10 às 11, com um programa de repentista, né, que a gente faz para a Rádio Serrana e o Retoque sobre aqui, né? Exatamente. Pois. Dá para a turma acompanhar todos os dias pela rádio, né? radiocram.com.br, né? Exatamente, radiocram.com.br. E eu sempre falo para o pessoal baixar aí no celular um aplicativo chamado Rádios Net. Esse aplicativo, qual a vantagem dele? Quando você está ouvindo a rádio, você pode navegar pelo seu Facebook, pode navegar pelo seu Instagram, pode navegar por todas as redes sociais, inclusive pode até mandar mensagem enquanto está ouvindo o programa, pode mandar mensagem de voz pelo WhatsApp, sem problema algum, o rádio continua tocando. Então é muito bom você baixar aí no seu celular o aplicativo Rádios Net. Ueda, chegou por aqui agora com a gente nosso querido Biral. Ei, Biral, velho. Alô, Biral, um abraço pra você, meu querido. É o Vando, né? Grande figura. Ele é neto de Antônio Biral, neto de Maria de Biral. Pois é, rapaz, os avós dele hoje é saudade, né? Mas ainda tem o pai dele, que é o. Ele é filho do Pedro, né? Filho de Pedro, exatamente. E acho que Lúcia, a mãe dele, parece. Eu não lembro o nome da mãe dele, não, mas é filho do Pedro, grande velho. Pois é. Eu estive com o Pedro agora esses dias aí no mês de agosto, que eu estive lá na Paraíba, lá em Solane. E o Pedro até trabalha lá onde um rapazinho de coco. Dá 10 cocos a quem comprar um, né? Eu não vi onde era esse endereço, não, que tem lá. Poxa vida. É isso aí. Água de coco no Nordeste é muito docinho. É boa, né? Birão, obrigado aí pela ligação, viu, nego? Você é meu irmão, velho. Deixa eu mandar aqui um abraço. Clarice de Paula, é minha amiga lá da Brasilândia, também está aqui com a gente, viu? Obrigado, Clarice. Aguenta uma hora e cacetada, deixa eu ver aqui o tempo. 1:38 já de transmissão. Vamos aí para o nosso Coqueiro da Bahia, já agradecendo a toda a turma boa que teve com a gente até agora, viu? Pois é, agradecer ao Moreira pela ligação, o nosso querido companheiro Zé Cândido também, que é repentista, né? Matheus Ferreira também estava por aqui. Matheus Ferreira, obrigado a você, meu querido. Ao nosso querido Charles Gomes também, que logo no começo esteve conosco. A Rodrigues Lima. Enfim, todos esses companheiros que militam no mundo da nossa viola. O Valdenor Souza. Todos vocês, gente, obrigado. Os cantadores de viola, meus companheiros. E todos os nossos apologistas, admiradores do mundo da nossa cultura, a gente agradece eternamente pela companhia. E você, aqui fica o convite extensivo a todos. Quinta-feira próxima, a partir das 9 horas da noite, estaremos aqui mais uma vez para levar até vocês esses poemas, essas cantorias, bem coisa nossa, bem terra da gente, né? Logo, logo a gente vai encampar na rádio um programa com participação de vários repentistas, né? É para agitar um dia por semana aqui. Muito bem, seu neto Luiz Fratello, boa noite, pô. Opa, é o Nando, o cheiro, filho. Exatamente.
Cheira você, tá? Temos aqui o sobrenome Fratello, né? É, o Fratello. Isso. Tô desejando aqui uma boa noite a você. É coisa de jovem, né? Fratello. E a Perla já entrou aqui lembrando. Olha o seu neto Luiz Fernando assistindo. Ah, isso é bom. Vamos fechar aí com o nosso coqueiro da Bahia. De minha parte, eu já agradeço a todo o pessoal que participou. Convidando vocês para a gente se encontrar novamente na próxima quinta-feira. Um abraço a você, poeta. E agradecer também ao Neto Bala, que acabou de chegar também. Que é São Paulo que a turma corre, né, rapaz? Trabalha à noite. Então ele e a Tainá chegaram já no finzinho, já no crepúsculo da nossa cantoria, mas estão aí, né? São os filhos da dona Margarida, Ponte do Edivan. É. Pois é, vamos lá, encerrando cantando Coqueiro da Bahia. A Ju é a companheira do Neto Bala, é a neta do doutor nosso Aloysio, né, rapaz? Lá da Barra do Urubu. Lá no município, acho lá município de Algodão de Jandaíra, né? Então eu acredito que o avô dela, nessas alturas, está dormindo, mas deve estar alguém lá no Salgado curtindo a gente, né? Vamos lá. Coqueiro da Bahia encerrando o nosso quadro. Obrigado, Nona. Obrigado, Ailton. E obrigado a todos vocês, companheiros, que nos acompanharam até agora, tá? Obrigado a todos. Dedicada em cantoria pra quem preza o dia a dia de uma viola que chora. Nesse cenário que é completo de magia, coqueiro da Bahia, quero ver meu bem agora. Coqueiro da Bahia, quero ver meu bem agora. Coqueiro da Bahia, quero ver meu bem agora. Quer ir, mas eu amo, quer ir, mas eu vambora. Quer ir, mas eu amo, quer ir, mas eu moro. Abraça a Perla que está aniversariando e o seu filho Luiz Fernando, que o qual entrou agora. Também ouvindo do vovô a cantoria, coqueiro da Bahia, quero ver meu bem agora. Coqueiro da Bahia, quero ver meu bem agora. Coqueiro da Bahia, quero ver meu bem agora. Quer ir, mas eu amo, quer ir, mas eu vambora. Quer ir, mas eu amo, quer ir, mas eu vambora. Silenciar o meu pinho e vou curar o meu ninho, que já passa zero hora. Quero dormir, que amanhã é outro dia. Coqueiro da Bahia, quero ver meu bem agora. Coqueiro da Bahia, quero ver meu bem agora. Coqueiro da Bahia, quero ver meu bem agora. Quer ir, mas eu amo, quer ir, mas eu vambora. Quer ir, mas eu amo, quer ir, mas eu amo. Para Nailto, pra Nono, pra Adriana, um bom final de semana desejo a vocês agora. Só quinta próxima ainda temos cantoria. Coqueiro da Bahia, quero ver meu bem agora. Coqueiro da Bahia, quero ver meu bem agora. Coqueiro da Bahia.
Bahia. Quero ver meu bem agora. Quer ir, mas eu amo. Quer ir, mas eu vou embora. Quer ir, mas eu amo. Quer ir, mas eu vou embora. Quer ir, mas eu amo. Quer ir, mas eu vou embora. Quer ir, mas eu amo. Quer ir, mas eu vou embora. Obrigado, Jean.